Fala pessoal, beleza? Tô aqui com uma outra carretilha para manutenção, tá? Ó, uma Cronarchzinha 207, belezinha. Vou aproximar ela aqui da câmera aqui, que ela tá fazendo barulhinho, ó. Não sei se vocês vão conseguir escutar aí, ó. Não é o barulho da linha, tá? Vamos lá, fazer uma revisãozinha básica. Eu vou desmontar ela inteira, tá bom? Vamos ver se eu acho problema aqui dessa carretilha aqui, ó. Logo no visual já tá faltando essa trava aqui, tá? Ó. Tô com dois parafusos, tá faltando esse parafusinho daqui. E vamos lá, vamos partir para desmontar ela para ver se a gente acha o problema. Probleminha da carretilha, o martelinho aqui, tá? Que é a trava aqui do antirreverso, trava do antirreverso não, a trava, ele não retornar fora o antirreverso, ó, tudo amassado. Esse provavelmente deve ser o problema, tá? Mas eu vou desmontar a carretilha toda, que ela vai passar por uma limpeza, uma revisãozinha básica. Vou desmontar o básico. Quando ela estiver toda desmontada, tá? Aí eu tiro uma foto de todos os componentes para vocês conseguirem visualizar melhor aqui na mesa.
provavelmente o rolamento que deve estar engripado também. Assim que eu sacar, eu tiro uma foto de todos os componentes limpos e depois eu parto para revisãozinha, ok? Mas provavelmente esta peça aqui era o principal problema do barulho da carretilha, tá ok? Vamos lá, consegui sacar, tá? O eixozinho. Não vou mostrar para vocês como é que desmonta, mas vai ser desmontado todos os componentes, tá? Tanto os componentes aqui do eixo central, como vou sacar todos os knobs aqui para fazer a limpeza também, tá ok? Vamos lá, só para continuar. Último detalhe. Vamos soltar esse último parafuso aqui. Por fim, só o chassi, tá? Com muita marca de oxidação aqui também, tá? Bom, vamos lá, pessoal. Carretilha toda desmontada. Não mostrei como tinha faz a limpeza da manivela, tá? Que eu não cheguei a mostrar. Dessa outra peça aqui, tá? Ó, que é o eixo da manivela. Substituí o parafuso aqui, ó, que tava faltando. Esta peça aqui é a peça que deu problema na carretilha. Já peguei a peça original nova aqui da Shimano, belezinha? Aqui ao lado. Só vou remover essa peça aqui para vocês darem uma olhadinha, tá? Ó, tá toda amassada e comida. Essa daqui já vai pro descarte, tá ok? Assim que eu finalizar a montagem dela total, vou postar como é que ficou o resultado aqui para vocês conseguirem visualizar direitinho, tá ok? Muito obrigado. Carretilha finalizada, ó, não tem mais barulho. Limpa, retocado alguns detalhes, ok, sem problema algum, tá?